Quem não gosta de uma boa pizza, principalmente como quando é saborosa, como é aqui na pizzaria Bom Gosto das Massas? Estamos aqui com a Deilton, que vai falar pra gente um pouquinho da história da casa, bem no centro de Rio das Ostras. E você já está aqui, né, Deilton, há 10 anos, nesse ponto, um dos mais aí concorridos aqui da cidade, né? Sim. Já tem 10 anos que eu tenho essa casa. Antigamente era eu e meu irmão, né? Aí, com o passar do tempo, agora estou eu sozinho, né? Fiquei sozinho porque ele tive que comprar a parte dele, né? Agora eu estou tentando, né, levantar o ponto de novo, conseguir, conquistando os clientes novamente, tá? E é isso aí, tentando a gente vai fazer o nosso ponto crescer e, né? E o detalhe é o seguinte, o fundamental na pizzaria é a qualidade do que você serve, o bom atendimento, a agilidade, né, o pessoal da casa atender bem o seu cliente. E isso não é porque a gente não é suspeito não, que antes de qualquer parceria com a TVA, a gente já vinha aqui no Bom Gosto das Massas e já conferiu, e por isso até que a gente veio ser parceiro também na TVA. Né? Isso aí, o que tem que ter uma casa é um bom atendimento, uma boa qualidade, né, uma boa presença do, né? E a gente está sempre tentando manter essa qualidade para a gente não perder nossos clientes fiel, né, do dia a dia. E eu tenho certeza que você que vier aqui vai se tornar um cliente fiel. E eu queria que você falasse pra gente, né, você trabalha aqui à la carte e também com rodízio. Fala pra gente aí como é que tá o sistema hoje do rodízio e também um pouquinho da grande variedade que você tem pro la carte. Isso, a gente tem o à la carte, que é, né, temos uma promoção também na tela entrega também, que é na pizza gigante você ganha um refrigerante, uma pizza doce. E o rodízio, né, que é R$26,90 por pessoa, e acima de 5 pessoas o aniversariante não paga, certo? E a gente vem sempre trazendo várias, né, a pessoa chegar com bastante gente, a gente dá um desconto, né, é só chegar a conversar com a gente, ter uma, né, que a gente vai fazer o gosto do cliente, a qualidade que o cliente quer. Lembrando que o rodízio não é só de pizza, é de massas também, né? Pizzas e massas. Tem pizzas e massas, oferece variedade de massas, que é calzone, canelone, rondelli, espaguete, talharim. Então, variedades de sabores de massa. E tem variedade de molho também, que é molho branco, bolonhesa, todos os, né, os molhos que as pessoas gostam de. Bom, lembrando então, se você quiser pedir a sua pizza, a gente vai colocar aqui embaixo, né, todo o telefone pro delivery aqui da pizzaria Bom Gosto das Massas. E fica aí o convite, faz o convite pro pessoal que está em casa, que ainda não veio, para conhecer aqui a casa, né, bem no centro de Rio das Ostras, um dos melhores pontos aqui da cidade. Quem quiser conhecer aqui é na rua do shopping, né, que é o ponto, que é o Pizzaria Bom Gosto, né, no centro da cidade. A gente oferece rodízio de pizzas e massas, tem um à la carte. E só vim conhecer. Tem o telefone, que é 997-50-6390, e o 27-710-246. Beleza. Adeuto, obrigado por receber a equipe da TVA aqui. Parceria mais do que firmada.
E a gente com certeza pode atestar que a equipe da TVA está sempre aqui, né, conferindo a qualidade. Obrigado e sucesso. Obrigado a vocês. Tá, então, você conferiu aqui nesse Drops, aqui na Pizzaria Bom Gosto das Massas, no centro de Rio das Ostras.